família está ameaçada de ser desejada, foi convocada uma manifestação de moradores do Porto, moradores das casas subalugadas, das ilhas, dos bairros pobres e dos bairros camaradas. Porto ao fascismo, canto para o Porto! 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 Esta manifestação dirigiu-se para a Câmara Municipal, no sentido de pressionar a Comissão Administrativa e os vereadores presentes a resolverem, a tomarem medidas urgentes na resolução do problema da habitação. Sempre há reuniões, há manifestações, tenho tempo sempre para fazer tudo. Há manifestações é que nunca falta. Porque é para o nosso bem, senhor, é para uma casinha, para mim, para os meus filhos, não hei de lá ir. Porque quem vive dentro das casas somos nós. Porque os homens chegam a casa, é só aquela coisa onde cá estar e vão passear, vão para aqui, nós é que sofremos ou a chuva, ou o frio, ou maus tratos, ou tudo. A mulher é que tem mais, devia de participar nestas coisas do que até os homens. Portanto, para resolver, do que está mais dentro desses problemas, portanto. Pois, com certeza, nós é que vivemos o dia a dia aqui dentro de casa. A minha casa é muito pequena para mim. Tenho 4 filhos, tenho eu e meu marido, são seis pessoas. Eu vivo num quarto. Os meus filhos vivem num quarto pequenino à minha beira. Portanto, nós não temos possibilidades, eu e o meu marido, de estarmos na cama sossegados. Portanto, ocupei a casa do senhor José de Castro, era em quem? Não me deixe lá. Não me saio, nem que as autoridades me arrastem, mas não saio. Podem os outros saírem, e eu não saio. Portanto, não tenho possibilidades de estar na outra casa, ocupei a casa dele.
É ter chegado a um momento em que o governo se encontra em posição de poder dar outras alternativas que lhe agradam mais e que correspondam ao tipo de governo que existe. E se todo este processo foi para a frente, não se deve a um apoio estatal, mas à força dos moradores. Na casa do operário, na casa do operário, fala-se mal do patrão, fala-se mal do patrão. Na casa do operário, na casa do operário, pensa-se na insurreição, pensa-se na insurreição. Na casa do operário, na casa do operário, os punhais estão escondidos, os punhais estão escondidos. Houve, por parte do governo, uma grande ambiguidade em relação ao Saal. Por um lado, cria o Saal, dando, fornecendo uma determinada esperança às populações. A esperança é essa que as populações que estão neste momento, ou estavam naquele momento, numa grande dinâmica de luta, agarram com força e, inclusive, transformam na defesa dos seus interesses. E, por outro lado, o próprio governo que criou o Saal impede o seu funcionamento correto. Não se podem construir casas sem terrenos, e nós, neste momento, temos uma enorme dificuldade em conseguir a aprovação dos processos de expropriação de terrenos para construir casas. Haverá muita alegria, haverá muita alegria. Parece isto tudo. Portanto, foi a primeira pessoa a ter um sonho. Ter uma casa nova. Já devia ser há 30 anos, que eu estava mais novo. Ministros do Sal Norte foram atacados à bomba e parcialmente destruídos pelas 2 horas e 50 minutos da madrugada do dia 14 de janeiro de 1976. Terra da
fraternidade. Grândola Vila Morena, em cada esquina um amigo, em cada rosto igualdade. Grândola Vila Morena, terra da fraternidade, terra da fraternidade. Grândola Vila Morena, em cada rosto.